O Grande Prêmio da Espanha é uma constante no calendário da Fórmula 1 há mais de 30 anos e por boas razões. Lembrem-se do domínio absoluto de Michael Schumacher aqui no chuvoso GP de 1996, quando ele conquistou sua primeira vitória na Ferrari, além de muitos outros momentos inesquecíveis. O circuito de Barcelona-Catalunha é um circuito de alta velocidade com 4,6 km e que requer uma pressão aerodinâmica eficiente e coragem por parte do piloto, principalmente na curva cega direita, a 9, que talvez seja percorrida em altíssima velocidade neste fim de semana. É hora de ver como os pilotos vão se organizar depois do treino classificatório emocionante de ontem. Rodrigues se alinha na pole e Max Verstappen se alinha ao lado. Continuando com o grid, nós temos Kvyat, Ricardo, Alexander Albon e Leclerc, Hamilton, Pérez, Norris e Carlos Sainz, Gasly, Ocon, George Russell e Stroll, Giovinazzi, De Vries, Kevin Magnus e Roman Grosjean, Bottas e Nicolas Latif. Qual desses talentosos pilotos vai vencer hoje? Agora que conseguimos alguns pontos, vamos continuar dessa forma e tentar outra chegada entre os 10 primeiros.
do Phineas. Entendi. Estamos monitorando o desgaste na combustão interna. Saiba que vamos começar a ter perda de potência. Desgastado, a potência vai cair para baixo da ideal. Você vai usar os médios. Sobre o companheiro de equipe é de 11,4 segundos.
pit stop está aberto. Entendi, parando nesta volta. Walter está nos boxes. Walter está nos boxes. Conseguir continuar com o motor nesse giro por muito tempo. Estamos só a uma volta da meta. Baixe logo para a mistura 2.
mensagem. Years later. Vamos nos preparar para voltar à corrida. O carro de segurança vai entrar nos boxes nesta volta. Quando o pelotão acelerar, lembre-se de que não se deve ultrapassar até as bandeiras verdes. O carro de segurança vai entrar nos boxes nesta volta. Tem combustível para cerca de 3 voltas.
6,8 segundos. Conseguiu o pódio, foi uma corrida excelente. A equipe trabalhou muito duro neste fim de semana, é uma recompensa fantástica. Eles conseguiram uma vitória espetacular aqui na Espanha e ganharam muita confiança para a próxima corrida. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Acho que a consistência foi fundamental hoje. Uma coisa é ser rápido, outra é ser rápido volta após volta após volta. Quem consegue fazer isso aproveita os erros dos outros sem cometer muitos erros próprios. Essa abordagem faz a gente ir longe na pista. Chegou a hora de comemorar no pódio. E essa foi bem merecida. Essa é uma equipe que oferece a pilotos jovens e talentosos a oportunidade de correr e vencer. A AlphaTauri é a vencedora de hoje. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. Não foi o resultado que o atual líder queria, mas certamente vai deixar as coisas interessantes no futuro. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? Não dá para achar defeito em nada que o Sérgio Pérez fez hoje na pista. Ele pilotou sem erros. Fica fácil votar nele. Sei que isso vai contra a decisão oficial, mas acho que ele merece algum reconhecimento em um dia em que os dois pilotos estavam no auge. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. Os líderes do campeonato continuam na frente, mas a liderança já é menor. Enquanto isso, a Red Bull teve um bom fim de semana e melhorou sua posição no campeonato. Depois de uma corrida dessas, como saber quem vai se dar melhor? Fiquem ligados conosco na próxima corrida. Vamos continuar trazendo o melhor da Fórmula 1. Foi um desempenho incrível. Aposto que você está satisfeito. Estava tudo a seu favor hoje. Você pareceu ter uma ótima estratégia para a corrida. As coisas pareciam apertadas entre você e seu rival por um tempo, mas você saiu por cima, não saiu? Pode-se dizer que você está superando as expectativas de todos, não é? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!